Umbanda Brasil, nosso encontro de todos os dias com Deus e os orixás. Poderosa oração a São Bento, receba um milagre. São Bento, monge exemplar, alma abençoada por Deus, admirado e procurado através dos tempos, pelos muitos e prodigiosos favores que concedes. Quando você é invocado com fervor e confiança, por sua ânsia de proteger e ajudar aqueles que sofrem e não podem sair sozinhos de seus sofrimentos, porque você, Santo Padre, ajuda os fiéis que vêm a você. Quando os problemas nos afligem e nos roubam a paz de espírito, amado São Bento, a ti clamo, coloco-me à tua proteção. Inspira-me a imitá-lo em todas as coisas. Livra-me dos muitos males do corpo e da alma. Use seu poder e defenda a mim e a todos os meus entes queridos da astúcia dos inimigos que nos cercam. Banimento de nossas casas, de nossos empregos e de nossas vidas. A perseguição de espíritos malignos, de pessoas más e tudo o que interfere na nossa saúde e bem-estar. Ó grande patriarca São Bento, santo aclamado pelos povos, santo cheio de perfeita caridade e imensa fé, modelo de virtude, recinto da graça de Deus, recorro a ti para me livrar dos perigos que me cercam, para me salvar de tudo que me preocupa e que me impossibilita de avançar ou progredir. Ajuda-me a superar o dano que me angustia. Dá-me a tua proteção muito eficaz e abriga-me sob a tua proteção, para que meus caminhos sejam claros, tanto no aspecto sentimental quanto no econômico. São Bento glorioso e poderoso protetor nosso, intercedei por nós e rogai a Jesus, nosso Salvador. Concede-nos o favor especial que pedimos com esperança e de que precisamos para viver com paz e prosperidade. Faça o pedido agora com muita fé. Fazei ao Padre São Bento que o meu pedido seja atendido em breve. Que eu tenha a estabilidade e o alívio de que preciso. Agora que as circunstâncias me são adversas, que uma vez obtido o favor que peço, possa gozar da felicidade que anseio com meus entes queridos. Não deixe de ser meu amigo e protetor hoje e sempre. E também peça ao Senhor que nos alcance todas as graças necessárias para nossa salvação eterna e sua ajuda no bem-estar terreno, para a saúde de nossas almas e nossos corpos. Que sua bênção esteja sempre comigo, assim como com todos aqueles que precisam de sua ajuda, para que possamos ver e servir a Cristo nos outros e trabalhar com verdadeira caridade pelo seu reino. Pedimos isso por Cristo, nosso Senhor, Jesus, que, juntamente com o Pai e o Espírito Santo, reina nas alturas hoje e sempre. Ó, bom Jesus, bendito sejas para sempre. Verdadeiro Filho de Deus e da Virgem Maria, que com sua paixão sangrenta e morte, você nos libertou da escravidão do diabo. E, pelas maravilhas da cruz, glorificaste o teu servo, o glorioso São Bento, concedendo-lhe poder ilimitado sobre os poderes infernais. Hoje viemos a ti e te imploramos com humildade de coração. Concedei-nos, por intercessão deste santo, a vitória na luta assídua que sustentamos, não apenas contra o diabo, nosso principal inimigo, mas também contra doutrinas perversas, maus exemplos e más companhias, inveja, maus olhos, intrigas e mentiras, e tudo o que nos prejudica moral e fisicamente, e com o que as pessoas doentes tentarão prejudicar nossas vidas e famílias, ofuscar nossos sentimentos e quebrar nossa estabilidade. Jesus, Maria e José, eu vos amo e espero em vós. Salvar vidas, proteger nações e cuidar de almas. Repita este último parágrafo 3 vezes. Amém. Rezar 3 Pais Nossos, 3 Ave Marias e 3 Glórias.
para que seus pedidos sejam melhor ouvidos no céu, repita a oração e as orações por 3 dias seguidos, faça-o com fervor e muita fé e, acima de tudo, deposite sua confiança na misericórdia de Deus e na poderosa ajuda que São Bento pode fornecer a você. Ele é famoso mundialmente por fornecer sua excelente proteção e dar ajuda milagrosa em problemas e encargos materiais. Inscreva-se no canal e deixe o seu like.